E aí, galera? Tudo certinho com vocês? Hoje vamos jogar Dirt Rally. Esse jogo é muito bacana, eu sou muito fã de jogo de rally. E esse é o Dirt Rally. Aqui tá os carrinhos, só carrinho maneiro. Vou tentar, será que eu consigo jogar com algum desses aqui? Vamos ver aqui. Não tem dinheiro. Claro, começando a jogar agora. Vamos ver isso aqui. Também não tenho dinheiro. Ah, então vamos começar aqui com Mini Cooper. Mini Cooper S. Daí, a pista 1960. S Open Championship. Vamos lá então. Esse jogo foi lançado há pouco tempo. Vamos lá então, vamos jogar. Enter Race. Tá aí meu carrinho. Mini Cooper. E foi dada a largada. Começando muito mal, claro. Bora. Tem esse copiloto aí que fica me dando as instruções. Eu não entendo nada do que ele fala. Mas eu vou tentar jogar. Vou tentar dirigir. É, dirigir. Sim, virar curva, sim. Olha, esse carrinho, controlar ele não tá sendo fácil. Olha, olha, quase que eu caio lá do. Ai, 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 ai. Para de falar um pouquinho, meu camarada. Não tô, você tá me atrapalhando aqui. Vamos lá então. É muito bacana os gráficos. Mas que eu acho que para jogo de rally. Ai, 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 eu vou cair aqui. O jogo de rally tá maneiro, cara. Acho que rally é assim mesmo. Você tem que virar as curvas mesmo, derrapar e por aí vai. Left 5, keep right over crest. Bora, bora. Left 6 long, into right 6, keep left over crest. As setinhas estão me Right informando 5 long, continues over crest, sobre, keep in. né, a pista aí. Vou colocar aqui no Left 4, cockpit. opens long. Dirigindo esse carrinho aqui dentro não é Left 3 fácil não, long. galera. Ó. Into right 6. Ih, ai. Left 6 through gate 60. Vamos lá. Left 4 into right 4 long, keep mid over big jump gate, left 6. Sempre firme no volante. And right 6 over Acho crest, melhor jump baby. eu ir. Acho melhor. Ai! Ah, não, não, Into left 5 long, don't cut, não, 40. não! Não, tá, pênalti. Pênalti, e pênalti. Solzinho aparecendo, nesse Left tempo 6 long, úmido. over crest and crest. Into right 6 long. Vamos lá que a gente vai chegar lá. Into left 5 long, keep Dando right over muito jump. zigue-zague, claro. Into right 6, left 6, 200. Olha lá os passarinhos. Vou olhar para os Left 5 passarinhos e into vou caution, acabar right caindo 4 aqui. over jump, logs outside. Não tá sendo fácil, cara, controlar esse carrinho. Não, tá sendo fácil. O negócio é a pista. A pista tá Left 5 half long, 100. É muita lama, cara. Tá úmida, né? Então já viu, né? Com Left lama. 6 into right 3 long, stay mid, logs Ai! outside. Quase que eu vou.
agora. Vamos lá, vamos lá. Acabou não. Completando um bloquinho agora. 40, turn square left. 3 minutos e 43. Vou pra lá ou pra cá? Pra lá ou pra cá? Vou pra cá. Turn hairpin right. Isso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos aqui. 60. Ah, esse Mini Cooper é tão devagar. Vamos lá no Cookie Beat. Caraca, o vidro já tá quebrado já. Into right 6, over crest, turn right 1. Quase virei o Dirt 3. Vou pra cá. Quase virei o Dirt 3. Right 6, half long. Ainda não virei não. Também vendi o videogame, aí o jogo foi junto. Não deu nem pra virar. Bora, vamos aqui um pouquinho fora, vamos. Dentro do Cookie Picture. Left 6, into caution right 2, tightens to 1. Vamos lá. Deixa eu virar aqui. Tô tentando, galera, tô tentando. Se perder a tração da roda de trás, já era. Você vai cair e já era. Vamos lá então! Completei! Stage complete! 5 minutos. Com certeza não ganhei. Olha lá, tô em sétimo lugar. Tô em sétimo. Vamos agora pra próxima agora? Vamos tentar, né? Olha lá, sétima posição em 5 minutos. Também a pizza, a pista, já ia falar a pizza. Tô com a pizza na cabeça. A pista também cheia de curva, hein? Não é brinquedo não. Joguinho maneiro. Gostei. Vamos então. Próximo desafio. E foi dada a largada mais uma vez. Caraca, eu falo errado pra cacete. Começando mal já. And left 5 tightens to 4, over crest, logs on exit. Sim, tô entendendo tudo que você tá falando. Podia vir em português, né? O carinha falando, poxa. 80. Não estou em brasileiro. Into right 2, tightens to 1, long, don't come. Vamos lá. Left 5, into right 6. Into left 4, tightens to 3, 80. Curvinha. Crest into left 5, over crest, right 1. Range 1. Into right 3. Caraca, a mata bem fechada, né? Não sei se isso é palmito ou é eucalipto. Into turn square, eucalipto, deve ser isso. Com certeza. Bora. Vou direto. And right 6, left 6. Não, crest, errei. Right 5 past junction. Errei. Left 6. Ali tá a ambulância, a galerinha ali. Vou acelerar aqui. Into left 3. Pulão. Pra lá não, não, pra cá. Claro que confunde algumas horas, você não sabe pra onde você vai, você vai pra um lado ou pro outro. E o carinha falando japonês aí, não dá pra você entender nada, aí você se perde mesmo. Sim, tô entendendo tudo, tô entendendo. Pra lá não, vai direto. É, direita, maluco. Não, rapaz, é pra cá. Vira homem. Bora! 2 minutos, galera. Acho melhor acelerar aqui, que eu tô indo muito mal. Ó. Freia. Tá aí, paisagem bonita. Tudo nublado. Região serrana é assim mesmo, né, gente? Vamos combinar. Left 640. Região tá certinho mesmo. É assim mesmo que é a região serrana. A galera lá no meio do mato.
Right 6, left 6, pass junction. No. Tá maneiro. Dá um pulão. Caution, keep right over jump, past junction braking. Bora! Left 6, into open hairpin right. Vai, embora, carrinho. Esse Mini Cooper. Vamos quase que eu saio aqui da pista. Vamos lá, 100. Não dá pra gente ir no 100. A gente tá descendo a serra, né? Bora! Sai da frente! Uma curvinha fechada. Curvinha fechada, agora a gente vai meter o pé. Bora! Right 5 long, past junction 100, past lay-by. Vou virar... Não, é direto. Vamos pro Kipiat! Caution slowing, 80 over crest, right 5 through gate, water splash. Caution keep mid over jump, 100 down, braking, turn acute right. Vamos lá! Into left one long, opens two long. Tô indo mal em todos os percursos. Bora pra lá. Olha só, doido, melhor sair do cockpit. Não dá. Você acaba se perdendo. 60, caution right four over big jump. Vamos lá. And right six over big jump 40. 5 minutos. Right three water splash. E tô indo mal pra cacete. Right 2 through gate, opens past junction. Jogando água na galera. Mano, bati. Cookie pit. Left 5 over crest, into right 6 long 60 to finish. Vamos lá. Acabou! Stage complete! É isso aí, galera! Isso aí foi o Dirt Rally. Se você gostou, dá um curtir ou então se inscreva no canal. Tchau, galera!